eu nunca tinha visto essa moto finar o motor, né? Aí eu abasteci de um posto de gasolina lá em Carpina. A moto começou a pinar de vez em quando, quando você exige mais do motor. Por exemplo, você não reduz a marcha e acelera. Ela tac, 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 dá uma espinada. Quando eu vou, tem um caminho pela Avenida Recife. O GPS me sugeriu a BR-101 passando por Muribeca dos Guararapes. Só que aquele trecho de Muribeca é muito ruim. Muito quebra-mola, via local, trânsito intenso, congestionamento. A Avenida Recife não é lá essas coisas não, mas pelo menos não tem quebra-mola nem a via local. Eu acho que eu vou pela Avenida Recife. TRF. Tá com a pistolinha? Tá não? Passando pela Ceasa, onde vende aí os hortifrutos, granjeiros, todo o estado. Movimenta bastante aí a economia da região e do estado. Não pela rodovia ali é mais rápido, mas também tem radar até umas horas. Radar de 50, radar de 40, radar de 30.
Não. Sei por aqui mesmo. Fica aí com o teu radar. Pior que o radar é justamente num local perigoso. Tem muito assalto. Aí você escolhe ser assaltado pela bandidagem local ou pela bandidagem do governo. É que aqui, ó, dá pra passar de boa. O cara final tá na frente e ele que se garanta. quilos na caixa do peito dele. Eu sempre dei uma olhada nesse jipinho aí, é o Suzuki Jimny. Carrinho muito prático pro dia a dia, mano. Aqui em Recife, que tem muito alagamento quando chove, um carro alto. É o carro ideal para Recife. Mas assim, o preço dele não é convidativo, né? É meio caro. Não é preço de carro popular. Mas da última vez que eu olhei, está na casa dos 50 e poucos mil. Hoje deve estar passando dos 60, eu acredito. Com certeza não é um veículo econômico, porque tem seu peso. Mas é um carrinho legal, velho. Aqui estamos em Recife, na Avenida Recife. Ali na frente.